versão brasileira BKS. Essa cidade tá toda suja, olha só. Tem um pacote aqui, eu vou jogar fora. Onde tem mais A, tem mais essa. Tem lixo por toda parte. Isso é uma boa ideia. Claro que é. E não podemos só reclamar. Temos que fazer alguma coisa. Vai ser bom para os alunos. Desde que todos eles fiquem seguros. E o que poderia dar errado? Muito bem, vamos colocar esse cartaz aqui para as 15 horas. Bem, pessoal, vocês sabem que as ruas da cidade estão sujas. E por isso... Essa limpeza é muito importante. Nossa cidade tem tido muita enchente. Isso prejudica as pessoas. Nós podemos ajudar. Isso é muito chato. Eu vou. Na Bíblia, Marcos fala: amarás o teu próximo como a ti mesmo. Então temos que ajudar a cidade. Eu também vou. E eu? Hoje, às 3 horas da tarde, na frente da escola. Todos podem vir. Crianças, se organizem. Cuidado pra não se machucarem. Eu te ajudo. Não é tão chato. É legal. Tá divertido. Você é legal. Me ajudem a levar isso, meninos. Tá. Até que é bem divertido. E além disso, ainda estamos ajudando outras pessoas. Sim, Sarah. Você tem razão. Fazer o bem é muito legal. É, eu também tô feliz por poder ajudar. Nossa, vai chover. Vai sim, e muito. É melhor a gente ir embora. Crianças, venham aqui. Vai chover. Hã? Nossa, ela tem razão. Começou a chover. Vamos já para a escola. Essa chuva veio muito rápido. Preciso tirar todo esse lixo daqui, senão vai piorar tudo. Professor, conta com a gente. Estamos aqui para ajudar. É isso aí. Conta com a gente. Eu ajudo o professor. Vocês ajudam eles. Tá bom. Entendido. Vamos. Vamos embora. Professor, esse lugar parece ser perigoso. Vamos jogar aqui mesmo. Bem, acho que conseguimos fazer o suficiente. Vamos voltar antes que tudo piore, Sarah. Eu não gosto disso. Hã? O que está acontecendo? Meu Deus, me ajuda! Não temerei mal algum, porque tu estás comigo! Sarah, sai daí! Não temerei mal algum, porque tu estás comigo! Não! Meu Deus, nos ajude! Que estranho. Eles estão demorando tanto. Será que aconteceu alguma coisa? Fica tranquila, diretora. Eu vou verificar. Fica com eles. Sarah, o que está acontecendo aqui? Me ajuda! Lucas! Pode contar comigo! Cuidado! Não temerei mal algum, porque tu estás comigo! Ah!
Essa tempestade é igual da Galileia. Senhor Jesus, em teu nome, acalme a tempestade! Ai, Jesus! Parece que tá tudo bem agora. Crianças, isso foi incrível. É, não é possível. Na próxima, eles não vão escapar. É sério mesmo? Então foi isso que aconteceu? Que perigoso. Sim, mas agora está tudo bem. Graças a Deus e aos nossos pequenos heróis. Sim, professor, graças a Deus. Ficou tudo bem.